Mais informação, um avião da empresa Voipaz, que saiu de Rio Verde, no sudoeste de Goiás, precisou fazer um pouso de emergência no aeroporto de Uberlândia, em Minas Gerais, depois de um problema técnico. A aeronave aterrissou por volta de 7 da noite. Muitos passageiros ficaram desesperados com a situação. Lembrando que é um avião com o mesmo modelo daquele que caiu lá no interior de São Paulo. Vamos ver a reportagem. Esta médica ficou inconsolável após viver o que ela considera um dos piores sustos da vida. A aeronave em que ela estava apresentou problemas meia hora após a decolagem na viagem, que duraria pouco mais de 2 horas. Tinha meia hora de voo, as comissárias estavam iniciando o serviço de bordo, aí as luzes apagaram de repente, ficou tudo escuro. E aí elas correram para o fundo da aeronave e eu estava na penúltima fileira. E aí eu fiquei acompanhando a conversa delas, que realmente estava tendo algum problema, que era, eu percebi que era um problema um pouco mais sério. E aí deu um intervalo de tempo, assim, o piloto já anunciou que nós teríamos que descer em Uberlândia. E o avião ficou escuro o tempo todo, com uma luzinha azul bem pequena. E aí eles não falaram pra gente o que era, mas ele falou que era por problemas técnicos e para garantir a segurança da gente, nós teríamos que descer. O avião da Voipaz saiu de Rio Verde, Goiás, com destino ao Aeroporto Internacional de Guarulhos, em São Paulo. Nós saímos de Rio Verde, o nosso voo era 11 horas da manhã. Nós tivemos que aguardar, porque essa aeronave teve problemas técnicos. E eles tiveram que fazer reparos e ela só chegou, a gente só embarcou em Rio Verde, era 6 horas da tarde, rumo a Guarulhos. E aí eles não falaram pra gente o que era, mas ele falou que era por problemas técnicos e para garantir a segurança da gente, nós teríamos que descer. E aí quando a gente desceu, já tinha bombeiro, ambulância na beira da pista. Então, certamente, talvez poderia ter sido pior, né? O clima entre os passageiros do voo aqui no aeroporto era de muita apreensão. O susto ainda não havia passado. Isso porque apenas meia hora depois da decolagem, a aeronave apresentou problemas e eles não foram informados sobre detalhes. Segundo os passageiros, a linha aérea Voipaz disponibilizou outro avião para sair daqui de Uberlândia às 22 horas. E também um ônibus para que as pessoas decidissem a melhor forma de seguir viagem até Guarulhos, mas parte dos passageiros preferiu desistir. É o caso deste professor universitário e da esposa. Eles tinham um compromisso em Ribeirão Preto. Era a passeio, mas como não iriam conseguir chegar a tempo e depois de tantos atrasos e contratempos, acharam melhor desistir da viagem. A viagem era, nós íamos numa formatura de um parente em São Paulo, era só passeio, né? Foi um motivo que eu acho que já deu, né? A gente está desde 10 horas da manhã no aeroporto esperando um voo que atrasou 6 horas e ainda ficamos no meio do caminho. As amigas ainda não tinham viajado pela Voipaz. E a primeira experiência, segundo elas, foi na confiança de que menos de uma semana após a tragédia que matou 62 pessoas, a linha aérea teria total prudência com os próximos voos. Na última sexta-feira, dia 9 de agosto, a aeronave 2283 da Voipaz caiu em um condomínio em Vinhedo e não deixou sobreviventes. Uma das maiores tragédias aéreas em solo brasileiro. É muito recente, né? Muitas pessoas perderam a vida. E se essa empresa aérea não tem condição de prosseguir, ela não deve prosseguir. Ela não deve colocar em risco mais a vida de ninguém. O avião substituto decolou às 22h20, mas quem decidiu não embarcar acredita ter feito a melhor escolha. É, a gente fica temeroso, né, com tudo isso, porque a gente está saindo recentemente de uma tragédia no Brasil com a mesma companhia aérea, né? Então a gente fica temeroso com isso tudo. Se a gente fosse pensar, já teve, né, 2 avisos. Eu não quero mais, eu não vou mais. Por essa empresa eu não vou mais.